E aí, pessoal, tudo bem? Pessoal, a receita de hoje eu vou fazer um bolo de baunilha. Ele é bem simples de fazer, para acompanhar com aquele cafezinho da tarde, né? E lembrando que você que me acompanha aí, ó, aproveita aí, ó, dá aquele likezinho, compartilha aí com os amigos, tá? E você que tá chegando agora aí no meu canal, aproveita e vem para essa família aqui, ó, se inscreva no meu canal, tá bom? Vamos lá para a receita? Roda a vinheta! Olha aí, gente, a gente vai precisar aqui de 3 ovos, tá aqui, ó, 3 ovos, né? 4 colheres de sopa de manteiga, 2 xícaras de açúcar, tá aqui, 3 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de leite, xícara de chá, tá? 1 colher de sopa de fermento em pó e também 1 colher de sopa de essência de baunilha. A gente vai fazer o que primeiro? Vamos bater os ovos junto com a manteiga e o açúcar, tá? O açúcar. Manteiga, e aqui a gente vai quebrar os ovos separadamente, né? Que vai que tá estragado, aí você acaba estragando a receita toda, né? Agora a gente vai bater.
Ó, pessoal, bate bem até ficar esse creme aqui, ó, tá vendo? Bem cremoso. E agora a gente vai colocando aqui a farinha de trigo aos pouquinhos. E agora, pessoal, a gente vai colocar, deixa eu desligar aqui, né? Eu tô batendo no mix, tá, pessoal? Mas você pode bater também na batedeira. Ou até mesmo na mão, tá? Agora aqui a gente vai colocar uma colher de sopa de essência de baunilha. Como eu gosto bastante de baunilha, vou caprichar aqui na colher, tá? Bem cheinha, ó. Deixa eu pegar uma colherzinha aqui. Eu não vou cortar o vídeo, tá? Vou deixar direto, tá, gente? Eu vou pegar uma colher de sopa aqui. Pra gente pegar o fermento. Uma colher de sopa, ó. E aqui a gente vai mexer com uma colher. Bem delicadamente, né? Não precisa muita força, porque eu já coloquei o fermento, é só para unir na massa, né? O cheiro aqui, gente, tá muito bom, hein, esse cheiro de baunilha aqui. Agora eu vou pegar uma forma que já está untada aqui, ó, com manteiga e farinha de trigo.
Vou aproveitar aqui bem, né, para não estragar. Se vocês também, pessoal, quiser dar uma engrenada aqui, dar uma, como é que se fala? Deixar mais assim, gostoso, né? Ele já vai ficar gostoso, mas deixar mais um pouquinho, quem gosta de chocolate, né? Só fazer um creme aí de chocolate. Depois de assado, jogar por cima. Vai ficar mais gostoso ainda, tá? Eu vou fazer só de baunilha mesmo, sem cobertura de chocolate, tá bom? E agora, pessoal, eu vou levar lá no fogão. Já tá, o forno tá pré-aquecido, tá? Vou deixar em torno de uns 30 minutos, 25 a 30 minutos. Ou até fazer o teste do palito, como eu expliquei para vocês já, tá bom? Colocou lá no forno, não abra, tá? Porque se abrir o bolo vai murchar. Depois que ele cresceu, que vocês viram lá que já tá ficando douradinho, você já pode abrir e fazer o teste, tá bom? Mas é entre 25 a 30 minutos a 180 graus, tá bom? Daqui a pouco eu volto. Olha aí, pessoal. Ficou perfeito. Bem fofinho. Ó, ó. Levou 25 minutos no meu forno, tá? Claro, né? Que eu já tirei um pedacinho aqui para experimentar. Pessoal, uma delícia, tá? Pode fazer aí na casa de vocês aí, viu? Pra acompanhar com o cafezinho da tarde, tá bom? E eu vou ficando por aqui. E não esquece aí de compartilhar, comentar, dar um likezinho. Um beijo pra todos, tá? E até o próximo vídeo.